Eu duvido você acertar isso. Quantas barras você está vendo nessa foto? E para você acertar é bem simples. Presta atenção nas dicas. Dê dois toques bem rápido na tela. Clique no botão vermelho em inscrever-se. Agora olhe atentamente em todos os detalhes dessa foto. Se você olha na esquerda, você vê 4 barras. E olhando na direita, você vê 3 barras. Quantas barras realmente tem nessa foto? Comenta aí.